Domingão, 29 de janeiro. O rolê é esse. Encontro de bugs aqui no Estádio Municipal Paulo Machado de Carvalho, famoso Pacaembu. Hoje esse encontro aqui de jipes, aí acaba que as furquetas não faltam. E eu também com meu Jeep Willys aqui divulgando a venda também do Jeep, né? Mas trouxe as bicicletas das crianças para eles estarem brincando aqui um pouquinho, dando rolê. Tem umas motos antigas aqui, umas 7 Galo Ford, bem bacana aí, ó, os buguinhos. Tô chegando agora aqui no evento. Acabei de chegar. Um landauzão aqui top. Bem legal aí, galera. Rolezão pro domingo, bem legal. Um dia muito agradável, muito calor. Mas é um rolê da família. Olha, um jipão ali encostado. Tem uma fila ali, galera. Umas cabanas que o pessoal deve estar preparando para aguardar o show de alguma banda aí no Pacaembu. E ó, Opala, vários carros, muito carro interessante, os buguinhos bem conservadinho, show de bola. A criançada pira nos buguinhos, né? Carrinho pequenininho, carrinho bem legal. E é isso aí, galera. Mais um evento aí automobilístico voltado essa vez para os bugs de São Paulo. Família aí reunida. Buguinho vermelho, azul, cinza, prata, preto, de todos os jeitos. Para quem gosta de bug é um prato cheio. Na verdade, para quem gosta de automóvel, né? É sempre bacana ver a diversificação dos veículos, o gosto do brasileiro por veículos diferentes, veículos antigos e motos antigas, tudo isso, né? Tudo isso chama a atenção do público. E você é mais um beneficiado aí que está curtindo esse vídeo. Não deixe de deixar o seu like, compartilhe, comente. Evento bem bacana aqui pra família, de novo repetindo isso, é o idoso com a senhorinha passeando, criança, show de bola, muito bacana mesmo. Vamos lá, vamos achar uma vaguinha para estacionar. Vou estacionar do lado do bug do meu primo que tá aqui. Isso aí, ó, que bonito, ó. Vários, deve ter uns 400 bugs aí estacionados aí, ó. Bem bacana. 7 Galo, show de bola. Terraça. Vários e vários bugs. Criançada aí no colo do papai. É isso. Aí, ó, as crianças já preparando para pegar suas bikes para dar um rolê. É muito legal, muito legal. Mini bug ali, ó. Olha só que coisa linda aí, galera. O encontro é dos bug. Mas quem falou que não pode ter umas naves encostando? Show de bola, caramba, hein? Olha aí. Show de bola. Aí, galera, ó. E emendando o vídeo aí, ó. Não pode faltar as motocas, né? Harley Davidson, Shadow, scooters de vários modelos, BMW 900, 800, 1300, Triumph, as motos modernas. E aí vem chegando a TTzinha 200 antiga.
A gralha impecável, inteira. CB400 impecável. Meu amigo Décio deve estar vendo esse vídeo aí. Devia ter encostado algumas de suas beldades aqui. Aí, ó. Outra CB Triumph. Essa aqui é do Rally dos Sertões. Olha que show. Muito legal. Muito show de bola. Isso aí, galera. Ó, Honda 500X. Moderníssima. CG Today. Impecável. Olha isso aqui. Uma TT 125. Meu, raridade, raridade, raridade. Pra quem gosta, é um prato cheio. Tá curtindo aí, galera? Faz seu comentário, deixa seu like, veja os outros vídeos. RD 350 dando um rolezinho aqui. RDzinha 125. Tá dando um rolezinho aqui também, fazendo graça, fazendo barulho. Motinho 2 tempos. BMW. Que ano que é a BM, amigo? 74, gente. Olha que fantástica essa moto. Espetacular. Parabéns, viu? Obrigado. Espetáculo de moto, cara. Nossa. Muito, muito, muito legal. Aí o cara pega estrada neste mundão nosso de meu Deus e some. Olha aqui, ó. Olha isso aqui. Motinho de corrida. Motorzinho RD 135. Show de bola. Todinha cromada. Cheia do talento. Olha essa nave aqui também. Harley. Ó. Royal Enfield. BMW. Muito louco. É isso aí, galera, ó. Um dia bacana. Mais um evento show de bola sendo passado para vocês aí. Muito obrigado pela sua visão aí do nosso vídeo, do nosso canal. Por você que está acompanhando, por você que acompanha o meu canal. Muito obrigado pelo seu comentário, pelo seu like. Beleza? Ajuda a crescer o canal para que eu possa trazer muito mais coisas para vocês aí bacanas aí. Beleza? Muito obrigado, valeu, valeu. Deixa o seu like. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Aqui no Domingão, no Pacaembu, se liga aí. Ó, encontrei, hein? Compatriota de guerra aí, ó. Olha que da hora. É, show de bola, hein, galera. Jipeira e a motoca do exército aí, ó. Que da hora. Please allow me to introduce myself. I'm a man of wealth and taste. I've been around for a long, long year. Stole many a man's soul of faith. I was around when Jesus Christ had his moment of doubt.